E escuta: Deus quer falar contigo através desse louvor. Que fala assim: disseram para você que tudo acabou, que a prova te venceu e Deus te abandonou. Promessa não tem prazo de validade, mensagem negativa não vem do Senhor, não aceite sua derrota, não se desespere. Espera no Senhor, não largue sua cruz. A última palavra, ela não vem do médico, nem do advogado ela vem de Jesus. A última palavra, ela não vem do médico, nem do advogado ela vem de Jesus. Você olha no relógio, vê passando. Horas você olha, você diz: Meu Deus, quanta demora! Meu irmão é na angústia que Deus te socorre. Deus já preparou um pódio para sua vitória. Oh, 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 oh. Até os seus amigos viram sua prova, disseram: 'Não vai vencer', porém se enganou. Deus promete: 'Não se esquece', 'Que ele é fiel. Tome posse do milagre. A vitória chegou. Ei, a vitória de Deus chegou para a tua vida.'